outro vídeo que com a Granny aqui, ó. Uns caras aqui que não sei quem é, então vai dar isso no nome. Eu vou travar de nada. Fica lá. Galera, começando o vídeo aqui, né? Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Eita, agora nem matar meu amigo. Pau! Fui morto pela guerra. Vamos correr atrás dele. Pegar aqui a curva pra baixo. Vou derrubar isso aqui com uma metralhadora. Tô dando tiro na parede. Tô esperando que... E agora está bem ali no chão. Caiu, boa. Agora ele está com o seu pau aqui na mão. Olha como a grande é bom. Agora ele está doida. A Granny me matou duas vezes. Eu vou andar aqui. Tá tendo travada aqui. Granny, 5 dias. Slenderman. Slendrina. Granny. Vou pegar um código aqui. Não é por aqui, eu vou por aqui. Se você joga no trava. Isso que é que seja. Tem isso aqui no canto.
tem uma carne aqui. Deixa eu ver se dá pra arrombar. Não dá pra arrombar a parede, não. Então vamos subir aqui. Pega a crossbow de novo. A crossbow tá bugando também. A crossbow morreu, então um pouco bom. Eu sou o Deadpool. Agora ele... 3, 2, 4, só falta um dia pra morrer. Vamos subir com a caminhada. Brincadeira. Aqui. Agora. Meu Deus! Aqui é fora da casa dela. Aqui é um lugar que eu não quero saber. Aqui tem um macho, uma martelo. Agora só pega o martelo da travada. Casa falsa. Porra. Galera, esse vídeo vai até 14 minutos. 3 minutos. Olha, isso aqui tá meu nome. Meu nome. Isso aqui é TV. Eu estou aqui. Das... Uma coisa, se eu tiver ali. Abre a porta. Abre a porta, abre a porta. Tô vendo meu amigo lá. Vou ficar aqui. A guria não caiu? E aí, guria? Quinto dia, eu vou morrer. Não? Vou ficar aqui vivo. Uhul. Sexto dia, faltava isso. Meu Deus. Burro. A porta abrindo, fechou. Abrindo, fechando. Abrindo, fechando. Abrindo, fechando. Balançando. Abrindo, fechando. Bye. Consegui! Corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Tô dando como flash aqui. Crossbow! Olha, não queimou. Corre com tudo aqui. Tô lá embaixo. Subi pra aqui em cima. Então pula aqui no chão. Não tem um código. Como eu posso passar? Isso, galera, me desculpa porque vai ser 79 minutos.